podcast sobre outra pessoa. Eu vou estar falando assim que hoje nós vamos estar fazendo aqui na conta dos inscritos. Dos inscritos dos multiplayer quando for jogar online. Nós vamos colocar baú. Colocando mais aqui porque meu PC baú aqui é porque tá lotado. Então eu vou pegar mais coisa, não vai caber então. Deixa eu pegar os baús aqui. 64. Vamos logo. Já tô com vontade de. Pegar os minérios, né, que eu vou pular, trazer pra essa casa aqui. E sobre aquele negócio da cruz, que eu acho que o crucifixo que o Trapper fez, no décimo episódio, como eu já falei, que tá high explode, vou tá quebrando ele pra ver o que tá, tem nele. Aqui tá vamos tá pegando o nosso cachorro. De mirar, né? Já tem, ó. Pegamos dois ferros. Vou pegar pedra, né? Tá, vamos pegar os minérios, né? Já precisa.
Esse. Eu vou estar nessa, eu vou desocupar tudo aqui e vou estar fazendo um matadouro de porco. No próximo episódio eu vou estar fazendo matadouro de porco. Aí quando eu fazer matadouro de porco, ainda vai ter muito bico para comer, mais carne. Desocupei esse. Pegando as fornalhas, as cartas já tinham fritado. Vai fritar. Está pegando esse daqui. Também quebrar aqui. Né? Quebrar essa cama. E deixar só esse negócio aqui mesmo. E vou tá queimando. Deixa só usar o culpa aqui quando for no próximo episódio não ficar coisa não aquece. Quebrando no próximo episódio, quando eu for fazer o matador, vai ficar mais chato. Sai daí! Sai daí, Pichulo. Pichulo, sai fora daí. O nome dele é Pichulo. Nosso cãozinho. Toma um escravo. É pra vir. O quê? Você matou ele? Não, você não fez isso. Nada, mãe. Não fez isso. Ah, não fez isso. Não, tô com muita raiva, mano. Tem que achar um cachorro. Ah, vamos trocar aqui. Principalmente vamos colocar esse baú aqui. Aí. Vai servir para as coisas. Tá, vamos fechar aqui. Aí a cruz aí, pessoal. Vou ter que estar minerando depois. Pessoal, vou ficando por aqui. Se gostou, deixa o like, favorita, se inscreve no canal, comenta e falou e tchau. Fui.